O Videira News está começando e aqui você fica por dentro de todas as notícias e acontecimentos da nossa igreja. Está chegando a Conferência Radicais Livres 2017. Que já garantiu a sua vaga mediante um sinal, hoje é o último dia para acertar 100% o valor da sua inscrição. Lembrando que você que tem entre 13 e 17 anos deve estar com uma autorização por escrito dos seus pais ou responsáveis e a sua identidade. Encha o seu coração de expectativa, pois será poderoso. Atenção, alunos do curso de Maturidade no Espírito. Teremos mais um reencontro no dia 17 de novembro. Você que ficou de fora do Reencontro 1 do mês de outubro, agora é a sua vez de experimentar do sobrenatural. Lembrando que você deve estar com as suas mensalidades em dia e deve garantir a sua vaga através da sua inscrição no valor de R$20 nas secretarias dos prédios da cidade. Não fique de fora, será arrebatador! Crise. Para muitos, pode ser sinônimo de fracasso, angústia, de desistência. Para outros, oportunidade, renovação, momento de inovar, realizar, de alcançar o sucesso. É na crise que as estratégias são avaliadas, que novas relações são feitas, que a união de pessoas com o mesmo propósito e com desejo de superação se torna um diferencial. Crise? Decida vê-la a seu favor. Seja otimista. Enxergue pela ótica inovadora da fé. Seja o melhor. Qual o seu sonho hoje? Empreendedores radicais. Inovação versus renovação. O seu lugar é aqui. Deus nunca, jamais, desejou que a Igreja de Cristo conhecesse limites, muito menos limites financeiros. E nesses dias, Deus tem levantado um povo com um chamado para financiar a grande colheita dos últimos dias. Por isso você, empresário, empreendedor, profissional liberal, que deseja crescer, se capacitar, avançar, vem estar conosco às segundas-feiras, às 19h30, nos Empreendedores Radicais. Te vejo lá! Olá, amada igreja! Eu estou aqui para falar sobre o nosso Seminário de Louvor e Adoração para Crianças e Juvenis, que acontecerá no dia 25 de novembro, a partir das 14 horas. Nós queremos trazer todas as crianças para o nosso prédio. Acontecerá nos prédios do Botânico, do Xaxim, do Afonso Pena e do SIC. Nós cremos num grande mover de Deus no meio das crianças.
A palavra do Senhor diz que da boca dos pequeninos ele suscitou o perfeito louvor. E esse louvor emudece o inimigo. O desejo do nosso coração é treinarmos essa geração de crianças para que quando elas possam abrir a boca e adorar ao Senhor, o inimigo fique calado, seja envergonhado. Nós temos treinado crianças e juvenis para isso. Eu conto com você, amada igreja. As inscrições já estão abertas. Vocês derem, receberão. Suas dádivas voltarão a vocês em medida cheia, transbordante e sacudida para dar lugar a mais um pouco até derramar. A medida que vocês usarem para dar, grande ou pequena, será usada para medir o que lhes derem de volta. Como é bom ver aquele sorriso no rosto, a alegria que contagia. Você, com sua oferta de amor, contribui para que mais momentos como este aconteçam, porque melhor é dar do que receber. No próximo final de semana, estaremos entregando o nosso quilo do amor. Você que é membro de célula, não perca a oportunidade de semear e ser um instrumento para demonstrar o amor e o cuidado de Deus sobre a vida de outros. O Videira News fica por aqui. O nosso desejo é que ainda hoje o Senhor possa falar profundamente ao seu coração. Uma semana de vitórias e até a próxima edição do Videira News.